Bem, gente, me encontro aqui na casa da Fiat Cultura e falar em Fiat tem que falar com o Marco Antônio Lage, essa grande figura, e que hoje assina aqui nesse alvoroço de gente aqui, essa gente que faz e acontece. Parabéns, Marco. O mundo pode ser melhor. Marco Antônio Lage, Árvore da Vida, uma experiência da Fiat Chrysler. Eu conheci mais de perto porque tem um grupo de teatro famoso, que é lá da minha terra, lá das Bárbaras Cenas. Exatamente. Que grupo que é? É o grupo Árvore da Vida, do projeto Arte e Educação, que fez um grande espetáculo agora, recentemente, com o Ponto de Partida, né? Em cima disso, eu aprendi alguma coisa e vou te indagar. A integração de duas comunidades, a indústria Fiat de um lado, a comunidade do outro lado, como é que chama a comunidade? Jardim Teresópolis. Jardim Teresópolis. E essa integração, e é muito bem interpretada. Bem, o livro, 10 anos depois dessa experiência, você sintetiza que a vida, o mundo realmente pode ser melhor a partir de Betim? Pode ser muito melhor. Não só a partir de Betim, mas a partir dessas experiências, Paulo, que promovem, não é, o encontro e a sinergia de ações, de conhecimento, de boa vontade, de vontade política, de gestão, sobretudo. O mundo pode ser melhor se grandes experiências ou grandes empresas, grandes líderes ou grandes pessoas trabalharem para o bem comum e trabalharem para a integração social e para o desenvolvimento humano. Olhar para o valor humano com um pouco mais de cuidado, com um pouco mais de atenção, com um pouco mais de foco, fazendo com que as pessoas, que é o caso que eu conto na experiência, a própria comunidade do Árvore da Vida, se empoderou, né, e criou o seu caminho, o caminho da cidadania, de maneira magistral. Parabéns para você. Fica o meu autógrafo e uma entrevista, uma promessa, uma entrevista. Um dia mais tranquilo. Deputado, mais do que a história, você conhece o livro e vê um belo exemplo de inclusão social e de interação entre uma empresa e uma comunidade. Bacana, digno de aplauso. Não? Claro. Acho que essa obra de reverter essa perversa desigualdade de renda, desigualdade de acesso ao saber, ao conhecimento, à riqueza, é tarefa de todos. E aqui ele pega uma comunidade que era o exemplo do lugar, tinha mais assassinatos, mais violência, mais tudo de indicadores ruins. E aí ele dá a sua contribuição e tem reflexos na queda, na redução dos crimes violentos, sobretudo de homicídios. O Jardim Teresópolis deixa de ser o exemplo, o mau exemplo, passa a mostrar que é possível reverter situações as mais difíceis. E ele ajudou nisso, ele relata no livro. Então é muito mais que um livro bem escrito. É um livro bem escrito de uma obra bem feita, de um bom trabalho. Prazer em vê-lo, grande abraço, obrigado. Ô Sérgio, você que conhece bem a vida empresarial e conhece bem a vida daqueles que necessitam, esse livro é uma receita, é um bom exemplo para todos nós, né? Olha, Paulo, sem dúvida, esse livro é uma grande contribuição que a Fiat Chrysler traz para a sociedade, porque mostra na prática, com fatos reais, verídicos, acontecidos aqui muito perto da gente, que é possível essa integração entre a empresa, o desenvolvimento empresarial e o envolvimento com a comunidade, o desenvolvimento também da comunidade. Porque toda empresa só faz sentido ela existir se ela contribuir efetivamente para o desenvolvimento humano, o desenvolvimento das pessoas, não só interna, mas aquela comunidade onde ela está inserida também. Prazer, muito obrigado, querido. Muito obrigado, um forte abraço. Trabalho que eu acompanho já há muitos anos, do Marco Antônio, de toda a Fiat, e enquanto secretário de Desenvolvimento Social, fui testemunha da força desse trabalho, do quanto que esse trabalho rendeu frutos e que foi importante para aquela região toda no entorno da Fiat. E esse livro vem consagrar várias ações de tanto sucesso e um projeto tão vitorioso em Minas Gerais. Luiz Tito, Marco Antônio você conhece, é um testemunha também, é uma figura que só agrega conteúdo e somando mais ainda hoje, exatamente com esse livro, que é um grande exemplo para todos os empresários, para a integração de comunidade. Bom, o livro teve na figura do Marco Antônio
aquele que nós precisávamos de identificar para poder transformar numa obra com essa importância que ele está sendo, que hoje ele está lançando aqui para nós, a importância social que a Fiat exerce na região onde ela está instalada. Ela está próxima ao Jardim Teresópolis, que é consagradamente uma das regiões mais perigosas, mais difíceis, onde a vida é mais hostil nessa região metropolitana de Belo Horizonte. É que mudou, né, Tito? Depois inteiramente. Com esse trabalho que a Fiat fez pelas mãos do Marco Antônio, que ele, não apenas pelas mãos dele, pelas mãos do grupo, né, do grupo Fiat, mas muito capitaneado por ele, reduzido ao livro o trabalho que foi feito, ele conseguiu transformar essa relação num projeto includente. Ele levou para dentro da Fiat a preocupação com uma região que tem uma relação umbilical com a fábrica, uma relação de cessão da sua mão de obra. Muita gente que trabalha na Fiat mora aí nessa região. Então era muito importante que isso fosse feito, e feito com talento, como foi feito pelo Marco Antônio, pela Fiat, e hoje traduzido nesse livro que a gente vem aqui, amigos dele, homenageá-lo. Eu tive o privilégio de acompanhar esse projeto desde o início. E eu acho que a paixão que o Marco Antônio e o Bellini colocaram nesse trabalho é a alma. Porque você vê, temos um lugar na favela perigoso e o jovem conseguiram se resgatar. É um exemplo maravilhoso que você tem que ver como orgulho que tem esses meninos, não somente de fazer esse que estão tocando, mas os outros que estão estudando. Estamos falando de milhares de jovens que estão. E não é somente o jovem, é também as senhoras que estão fazendo trabalho em casa, trabalho artesanais. É tudo um conjunto que se está criando e que está dando resultados. É um exemplo não só aqui no Brasil, mas, por exemplo, também na Itália. Eles foram na Itália também. Teles, inclusão social, grande exemplo de uma empresa, do comunicador, do jornalista Marco Antônio, um exemplo de Betim para o mundo. Paulo, eu não quero falar do trabalho do Marco Antônio sobre a inclusão social, porque o Marco Antônio, para mim, é muito mais do que um trabalho de integração social que ele capitaneou, mas ele é, para mim, sobretudo, uma pessoa, um indivíduo com graças e com atributos maravilhosos. Eu conheço o Marco Antônio há pelo menos 30 anos e ele sempre foi uma pessoa admirável sob o ponto de vista humano. A história do Marco Antônio, junto com a Árvore da Vida, é uma história que deveria ser repetida por muitas empresas. É uma história de um olhar carinhoso, generoso, um olhar humano, humanístico, para uma comunidade. E o retorno que isso dá é que é exemplar. Então, participar do projeto Árvore da Vida, como eu estou tendo a oportunidade de fazê-lo, até por convite dele, é também uma coisa deliciosa, porque você vê uma equipe entusiasmada, uma equipe motivada, e com ele, com esse espírito dele, não é? Eu acho isso muito interessante, ele está mostrando isso em livro. Não é uma coisa que se reproduz boca a boca, mas é uma coisa que está escrita para a pessoa refletir. É
é o projeto Árvore da Vida e hoje Marco Antonio Lage realmente está aqui lançando o livro que reflete uma história de vida. É a aproximação de dois mundos, o mundo empresarial e a comunidade do outro lado da fábrica. Um projeto maravilhoso, Marco Antonio Lage, um ser humano extraordinário, extremamente competente, trabalhando sempre com foco na sustentabilidade das relações e também da integração da sociedade.